No Vale do Aço, a Polícia Militar procura um homem considerado suspeito de matar a mulher de 31 anos. O feminicídio aconteceu no bairro Morada do Vale, em Coronel Fabriciano. Sabrina Gomes Moura foi encontrada sem vida em cima da cama. No corpo dela a polícia encontrou 11 perfurações de golpes de faca. Seu Osvaldo se emociona ao falar da filha. Ele conta que antes de saber da notícia chegou a passar na porta da casa dela, mal sabia que Sabrina já estava morta. Depois que a viatura subiu, aí o Samu subiu e eu lá no barzinho lá, quando eles falou que era Sabrina, onde eu vim correndo, aí era minha filha que estava morta dentro da casa. Sabrina Gomes Moura tinha 31 anos. Ela foi morta a golpes de faca. Segundo a Polícia Militar, o suspeito é o marido de 36 anos que é procurado pela polícia. Tudo aconteceu na residência onde o casal morava com os três filhos. Foi a irmã do suspeito que ligou para os militares. Sabrina foi morta nesta casa. Testemunhas contaram que o suspeito pediu para que os três filhos do casal fossem para a casa de um parente, porque tinham um acerto de contas com a mãe deles. Oséias teria colocado o um volume de som alto na tentativa de abafar qualquer barulho na residência. Sabrina foi morta com 11 golpes de faca e o suspeito ainda está foragido. Uma conversa melhor teria resolvido, ou até uma separação, né? Porque não teria nem motivo para isso, porque, como diz o amor, não é isso. O amor não é o que ele fez. O amor não é o que ele fez. Infelizmente, ele tirou a vida da minha irmã, a única irmã que eu tinha. O corpo de Sabrina estava em cima da cama do casal. A irmã dela conta que ela e o marido viviam juntos há 12 anos. No entanto, nos últimos meses, as brigas se tornaram constantes entre eles. A motivação seria ciúmes. Não justifica. Não justifica o que ele fez. E que nós queremos agora a justiça, né? Porque nós não sabemos onde que ele está. Segundo a polícia, não havia registro algum de violência doméstica entre o casal. Neste fato, não tem passagens pela polícia. Aparentemente, era um cidadão é, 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 não envolvido com nenhum tipo de crime anterior a este. E a Polícia Militar, a Polícia Civil, está trabalhando, uma vez que ele evadiu do local e está trabalhando ainda na tentativa de localizado. Se ficar comprovada a autoria, a família quer que o marido pague na justiça pela responsabilidade do crime. Um homem, igual esse não deve viver com mulher nenhuma. Daqui a pouco ele pega uma outra mulher na frente e faz a mesma coisa que fez com a minha filha. Para mim, ele nunca é homem, é um monstro.